indo para mais um jogo de NBA. Tô indo mais cedo dessa vez. As outras vezes peguei um trânsito muito puxado. Vamos ver se agora eu consigo levar uma sorte legal de não pegar tanto trânsito. Aqui tá marcando, vamos ver quanto tempo até lá. 39 minutos, é. Acho que vai dar certo. Vamos que vamos.